gente. Oye, no te lo digo, gente, gente. Seguim, baby. Aí não é o outro. O cara não se avançou. Gente, eu quero lá, né? Eu tô aqui, Timbre! Tá bom, olha ali, olha! Pedite que já arrumou um cadu com o pedacinho aqui. Timbre aí, botar a vida. Vamos lá usar. Que esse ao Houston é pronto. Cidade de sai, cidade de gado. É uma bonita que é. Sei fode, sei fode. Ó, garro, avança, avança. Sei fode. Amanhã, amigo, eu te vou voltar. Vou dar uma boa aqui. Vamos lá, tem a casa a vaga. Entendi, tá bom, gente. Não tem que ter a boca.